Verdão recebeu na frente, bateu forte. Não deu pro goleirão. 3-0. 46 segundos de partida para o placar. Matheusinho fez o carrinho. Como é que vem? Dá na Polina. Aí o lançamento, tira o Rafael Santos, volta no Kaique Sá, ajeitou Giovani, na direita lá pro Kevin, vem cruzamento na área, olha o toque de cabeça! Gol! No ano passado esteve à frente do Flamengo, aí o cruzamento na área, o Dizinho! Gol!